Olá galera que acompanha meu canal, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam todos bem-vindos! Inscreva-se no canal e deixe seu like! Galerinha, é com imensa satisfação que trago mais um vídeo aqui para o canal, galera. É. Dessa vez eu vim trazer um vídeo referente ao módulo RJ45, galera. Muitos conhecem como Keystone, beleza? Eu não vou estar tá falando aqui pessoal como Keystone, porque é o seguinte o pessoal conhece no popular módulo RJ45. Se eu sair aqui de minha residência e ir até uma loja de, de material de construção ou de eletrônica e pedir um Keystone, às vezes o vendedor nem sabe o que é, galera. Agora você chega e pede um módulo RJ45 para tomada, aí ah, eles pegam rapidinho, eles não vão nem perder tempo. Então, pessoal, eu vou tirar ele aqui da embalagem. A marca tá oculta aqui pessoal mas vocês compram a marca que vocês quiserem tá eu vou estar tirando aqui certo a marca mas fica a critério de vocês então esse aqui é o módulo rj45 pessoal para vocês utilizar ele em escritório é, sala de informática onde vocês queira prolongar o seu cabeamento rj45 às vezes você tem um roteador que está distante, você tem uma TV box ou uma TV smart TV está longe, você precisa disso aqui para você prolongar o sinal o sinal não, para você levar o, a internet até o aparelho, beleza? Então, assim, às vezes o Wi-Fi está dando muito problema de frequência, né? Dá muita interferência. Eu aqui mesmo estou tendo uma dificuldade terrível no, no 2,4, né? No Wi-Fi então eu estou passando a prolongar o minha, minha rede de internet para mais longe dentro da casa e dessa vez aqui pessoal eu vou ensinar vocês quando vocês comprar esse módulo RJ45 como vocês fazer a conexão então vocês vão precisar do módulo da marca que vocês preferir vão precisar do, da distância que for necessário para vocês prolongar o seu o seu sinal, né? Eu vou falar assim: o sinal de internet para não ficar falando sinal de Wi-Fi, é o seu sinal de internet, beleza? Então, assim, vamos supor que vocês querem puxar para 5 metros de distância, vocês compram 5 metros do cabo RJ45 8 vias, beleza? Então, vamos lá para poder a gente fazer isso aí, pessoal. E você já tendo em mão esse módulo, vocês vão ter aqui que ver esse manualzinho. E optar qual a opção de ligação que vocês vão querer, se é a padrão A ou padrão B. Eu aqui, pessoal, uso o padrão A. Se eu conseguir, eu vou deixar o esquema aí na, na, tela, do, na tela do vídeo aí, ó, o padrão A, como é que eu fiz aqui, tá? Eu vou estar tá falando, vocês podem estar tá anotando em um papel. E se der eu coloco aí na tela e vai aparecer aí na frente aí, certo? O padrão A. É, se eu for dizer assim a vocês o padrão A, e seguir aqui a regra, ele tá já marcado aqui, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8. Aqui, aqui marca também as cores e o padrão que vocês devem seguir. Padrão A e padrão B aqui embaixo, beleza? Vamos estar tá trabalhando aqui com o padrão A, que começa com esses verdes aqui, tá? Verde, é, desse lado aqui tem verde verde e azul e azul. Do outro lado temos aqui laranja e laranja, marrom e marrom, para fazer a conexão do padrão A, beleza? Então vamos lá. Para isso, pessoal, vocês também têm que ter certeza que o cabo de vocês estão feito no padrão A. Então, ele é dessa maneira aqui de frente para você, com esse clipe aqui para trás, vocês vão olhar como é que se inicia aqui da esquerda para a direita. Se começar pelo verde, o seu padrão é A. Se começar do laranja, o laranja estando na esquerda para a direita, o seu padrão vai ser B. No meu caso aqui, como vocês podem ver, eu começo com, começo com verde. Então, meu padrão é A, beleza? Faz de conta que eu tenho 5 metros de cabeamento aqui, porque senão ia ficar muito longo. Pra gente, fazer esse vídeo não vamos estar usando o push down. Não, o push down é um clipador que vocês vão fazer equipagem com ele se vocês tiver, né? Os profissionais que geralmente tem, mas a gente amador ou curioso ou entusiasta, a gente não tem esse clipador. Mas para isso, a gente usa um uma tesoura. A gente pode usar também aqui, pessoal, ó. Que eu já fiz outros com esse alicate aqui de cortar unha. Se vocês não tiver esse alicate aqui de cortar unha, vocês usam aquele outro. Alicate que tira a cutícula de unha de mulher. Pede da sua esposa ou da sua namorada que ela tem. Isso aqui, mulher, não falta. Então, beleza. Como a gente não tem um clipador, não vai poder comprar um push down. A gente faz com isso aqui. Beleza? Vocês vão ver que hora que eu vou usar isso aqui. Vamos estar tirando. Pra vocês retirar aqui, é melhor que primeiro vocês tirem ele do módulo. Beleza? Vocês soltam ele do módulo. Não é difícil de soltar. Deixa o módulo de lado. A capinha. Tá? E vamos aqui com ele aqui, ó. Esse aqui é o fêmea, tá? Muitos falam que é mas a gente vai falar aqui, ó, fêmea RJ45. Vamos tirar essa capinha de cima. Não é difícil tirar, como vocês podem ver, pessoal. Já tirei aqui a capinha, certo? Agora, pessoal, vamos desencapar o cabeamento, beleza? Essa parte aqui eu não vou ensinar a clipar, porque eu já tenho um vídeo mostrando como é que você faz essa clipagem aqui, do RJ45. Basta vocês olhar na playlist do canal aí. Que vocês vão ver uma parte aí que fala sobre clipagem. Tem várias pastas, mas vocês vão encontrar a de clipagem. Do macho. Dessa vez agora o vídeo é sobre a fêmea. Beleza? Vamos desencapar aqui. Cuidado para vocês não tá ferindo o fio na hora que vocês usar dessa maneira. Porque vocês poderiam também usar um alicate desse aqui de clipagem, mas geralmente nem todo mundo tem e nem isso aqui o pessoal tem. Então vamos deixar essas ferramentas de lado e vamos fazer um vídeo mais caseiro possível, né? Isso para abranger as pessoas que não têm muito recurso e provar para vocês que dá certo também, beleza? Então vamos aqui, tá? Desencapando o fio da capa plástica protetora. Vamos desencapar o fio. E vamos separar as cores, pessoal. Como eu falei para vocês aqui, vamos usar o padrão mar. Então, já que desse lado aqui tá verde e azul, vamos jogar verde e azul para um lado e vamos jogar laranja e marrom para o outro, para ficar fácil a gente fazer a clipagem. Beleza? Vou fazer isso aqui agora. Já aqui, pessoal, com as cores separadas, vamos fazer agora a clipagem, galera. isso mesmo, vamos lá sem utilização de ferramentas profissionais, só da forma caseira. Vamos lá? Vocês podem deixar bem para fora aqui, para ficar mais fácil para vocês, e vocês podem também colocar dentro aqui. Eu vou colocar dentro para ficar bonitinho, mas vocês quiserem e tiver ruim para vocês, vocês podem colocar fora aqui, ó, que vai funcionar do mesmo jeito. Eu por questão de estética eu só vou colocar aqui ó, na parte de dentro para dar um acabamento melhor, beleza? Então vamos lá, vamos fazer aqui a emenda. No A aqui, é, o número 1 um é verde fraquinho, esse verde mais ralo, vocês vão colocar na parte de dentro, beleza? Para você empurrar, já que você não tem uma ferramenta apropriada, usa uma faquinha sem ferir sem ferir o fio. Até ouvir o clique lá no final, beleza? Desse jeito aqui vamos fazer todo. Então o verde fraco é um, o verde normal, vocês podem chamar também de verde forte é outro. Vamos lá. Quando vocês ouviram o clique é porque ele passou até o final. Beleza? Não esquece de deixar ele passando até o final para não fechar, curto e nem ferir o fio e nem ficar dando mau contato. Beleza? Então agora aqui já colocamos o 1 e o 2, que é o verde fraco e o verde forte. Vamos para o 3. Quem é o 3, pessoal? Do outro lado é o laranja fraco. Beleza? Vamos aqui para o 3. Então vamos clipar o 3. Pronto, galera. Já está clipado aqui o 3. Vamos para o 4. O 4 aqui desse lado aqui, pessoal, ele indica que é o azul forte. Vamos pegar o azul forte. Dessa forma aqui, vocês vão colocar a internet aonde vocês quiserem na residência de vocês sem dificuldade, só comprando esse módulo RJ45 ou Keystone, como vocês queiram falar. Beleza? Já fizemos o 4. Vamos para o 5. O 5 azul de cor clara, né? Azul fraco. Vamos colocar com a ponta da faca também. E tá clipado. Vejam o que eu estou fazendo sem o um push down. Nada a ver de push down aqui. Ó. Agora o outro lado pessoal. Já fechamos aqui esse lado aqui. Como vocês podem ver. E está clipado até o final. Os técnicos pira porque acham que a gente é mamão ou amadorista. Mas não. A gente consegue fazer as coisas com o recurso que a gente tem. Beleza? Então vamos agora para o outro lado. Já saímos aqui do 5. Vamos para o 6. O 6 pessoal... É o laranja forte, então vamos ver aqui. O laranja forte, laranja forte é esse aqui. Ó, vamos colocar o laranja. Ouviu o clique, pessoal? O laranja já está conectado. Então ficamos aqui apenas com o 8 e o 7. Vamos seguir na sequência. O 7 é o marrom. Mais fraquinho. Vamos colocar o marrom. O marrom já está no lugar. E agora o marrom forte, que é o último, e é o oito, tá? Por isso que vocês têm que comprar o cabeamento com oito partes, para ficar melhor para vocês. Com quatro partes, vocês até conseguem, mas vocês têm que eliminar a cores azul, né? Conforme for o projeto. Então, pessoal, completamente aqui tá pronto. Agora, aquela parte que vocês vão pegar o alicate da namorada é aonde o Push Down faria, porque ele clipava e cortava. Mas no caso aqui, vamos usar o alicate de unha para gente cortar as pontinhas que sobrou. Vamos cortar a pontinha. Ninguém vai sair desse vídeo aqui sem aprender isso aqui hoje. Todo mundo aqui já vai sair sabendo, tá? Só basta seguir a regra aí. Da ordem que vocês querem, padrão A ou padrão B. Se vocês tiverem dúvida, vocês podem pesquisar no Google que vocês vão encontrar os padrões de internet, tá? De ligações. RJ45. Padrão A ou padrão B. Esse aqui eu estou utilizando o padrão A. É o que eu uso aqui na casa há muito tempo. Tá? E pronto, pessoal. Tá feito, então agora vamos colocar a capinha. A capinha ajuda a pressionar mais, certo? E vamos colocar ele na caixinha, galera. A partir daqui, vamos testar. Vocês usam bastante força para pressionar ele. Eu já tenho um aqui pronto, como vocês podem ver. Eu já tenho um pronto. E deixei na caixinha aqui para mostrar para vocês. Vai que essa caixinha que vocês já estão lá na parede, vocês vão usar aqui. De preferência, pessoal, não use com, com corrente de energia, não, porque às vezes. É, pode dar interferência, tá? Se vocês tiverem uma tomada que passe simplesmente e exclusivamente o RJ45, melhor do que vocês usarem uma, to uma tomada que passe alimentação assim, tá? Nada impede de vocês usar. Eu até já usei e até uso, mas para quem não conhece, às vezes pode dar interferência, beleza? Esse, mas aqui não vem o caso. Vamos agora colocar a tampa. Agora, pessoal, que já criamos aqui duas tomadas, a terceira eu não vou fazer o vídeo para vocês, porque se eu já ensinei na primeira, não tem por que eu fazer a terceira. Eu vou usar aqui três pontos aqui no switch: porta 1, um, porta 2 e porta 3. Agora, pessoal, vamos no computador testar para ver se está funcionando, beleza? Então vamos lá. Pronto, pessoal, já estou aqui né, com o computador ligado e vamos fazer o teste aqui se deu certo do nosso ponto de rede, beleza? como falei para vocês aqui essa caixa são três pontos mas como eu já fiz aqui um só para mostrar a vocês como funciona não tem por que eu fazer o terceiro tá então temos dois aqui que já dá para gente testar beleza esse cabeamento aqui eu tenho internet tá só que eu quero prolongar esse cabeamento para mais longe então 5, 10 metros até eu acho que no máximo 50 metros aqui você não vai ter perca, beleza? Então para a gente testar aqui se funcionou o nosso módulo RJ45 ou ponto de rede, vamos fazer o seguinte: vamos clipar um aqui. Eu vou deixar o celular aqui paradinho para poder eu tirar aqui para saber qual é a ponta 1, qual é a ponta 2, beleza? Então eu vou parar ele aqui, vamos lá! Sem corte no vídeo, sem corte. É, vou estar soltando aqui na frente de vocês, tá? Sem nenhuma dificuldade. Vamos clipar aqui o primeiro nesse um aqui. Esse aqui tem internet, beleza? Vamos clipar. Agora vamos estar ligando ele aqui no PC e vamos fazer uma medida de internet. Vê se. Olá. Já clipamos. Vamos esperar o reconhecer. Já reconheceu. Vou levar o celular até ali para vocês ver que já reconheceu. Observe ali que já tem o desenho ali do computadorzinho ali embaixo. Vamos fazer agora a medida da internet. Vamos agora medir, beleza? Já aqui pessoal no, no speed test vamos ver se deu tudo certinho. Vou botar ali a caixinha ali do lado para a gente ver que está ligado daquele jeito ali, tá? Como se tivesse na parede e vamos estar tá fazendo a medida. Ver se a gente teve perca ou não, né? Esse é um tipo de emenda que é o correto fazer. Então vamos ver se teve perca. O ping deu 3, mas tá ali ó, dando ali 71, 75, 76, 70, 80, 84, 82. Beleza? Então, como vocês podem ver, a medida deu 72. De internet, eu tenho um plano aqui de 60 Mega. Deu a mais. Se fosse no Wi-Fi, pessoal, eu tinha uma perca aí mais de 20%. Ia lá para 45-50%. E como vocês podem ver, viu que tá perfeito. Beleza, a única coisa que eu vou fazer ali agora, pessoal, é testar a outra porta também para finalizar o vídeo. Vou estar tá soltando aqui. Como vocês podem ver, vou soltar e vou ligar na outra. Beleza. Automaticamente eu já vou soltar essa ponta. Vou segurar aqui para vocês verem que não tem corte no vídeo e vou conectar a outra. Beleza? Tranquilo. Agora vamos esperar a internet ali voltar. Já voltou. Vamos fazer um novo teste. refazendo o teste aí pessoal como vocês podem ver aí ó 81 80 tá então 70 74 bateu ali 74 tá o upload aqui eles é limitado bate 25 30 né não bate muito alto não Esse aí é um bloqueio que eles têm lá no, no fornecedor de internet lá para gente não fazer muito upload beleza então ficou ali em 27 então, beleza, pessoal. Provou que deu tudo certo, né? Se inscreve no canal, deixe seu like, sejam todos bem-vindos!